a todas as pessoas que se encontram aqui presentes neste dia tão lembrado, alto de gente de fogo, aos familiares, amigos e parentes, a todos, mas mesmo a todos, as boas tardes vos dou. Meus caros estimados irmãos, a celebração de hoje será um pouco diferente. Vamos refletir nas mentes, como num abrir e fechar de mãos, e agradecer aos céus o amor que Deus tem por a gente. Também vos peço que meditem bem a fundo nas artimanhas que o demónio nos apronta, porque há cada vez mais males neste mundo e deles cada vez menos nos lembramos. Hoje dizemos que tudo está bem, mas daqui a momento não sabemos, amigos meus. Isso só o sabe, mais ninguém. Só Cristo, o Rei, o Senhor, que é Deus. É Ele que nos guia desde o dia em que nascemos. E é Ele que nos socorre nesta vida que percorremos. Vou apresentar-vos o caso da nossa jovem Salomé, que é o tema deste sermão tão eficaz. Ireis ver também a sua mãe, que ao ponto de quase perder a fé, contra o destino se determina, porque com Deus de tudo é capaz. Manuela, mãe e viúva coitada, a quem há bem pouco tempo o marido faleceu, tem novamente a vida destroçada por aquilo que à filha sucedeu. Acontecem coisas na vida que bem se podiam evitar. Tanta desgraça por causa da bebida e os vícios de droga que muitos preferem tomar. Pobre vítima, a nossa jovem Salomé, inocente flor, desabrochando para a vida, um dia para a escola caminhando a pé por um delinquente condutor, foi morrida. De certo, à liberdade ela agora dá valor, pagando com o corpo a vergonha da cadeia. E sofrem mãe e filha cada qual a sua dor por causa da vadiagem alheia. Triste mãe, a padecer com a filha da cadeira de rodas dependente, paralítica, sem mais que a medicina possa fazer, só o milagre espera quem é crente. Finalmente, a todos vós deixo um alerta, faço um convite num simples gesto de amizade. Abrir os vossos corações à fé que desperta o bem para toda a vossa comunidade. Toda a gente
levanta. O escudo nacional, com heróis e heroínas, no mundo sempre foi visto. E mantém as sinuquinas da ordem de Jesus Cristo. O escudo do campanário, uma luz no horizonte, uma hóstia no sacrário e água fresca de uma fonte, uma almêndoa, uma rosa, como uma tecla fechada. Eu ouvi um verso em prosa de uma garganta afinada. Thank you.
ver o que acontece a cada um. Pensem bem no que eu lhes digo, ninguém está fora de perigo no passar de dia a dia. Meus amigos, tenho a certeza, temos dias com tristeza e outros com mais alegria. Peço agora a compreensão para o assunto em questão que trazemos para vocês. Faz sempre pensar alguém, se acaso família tem, quem será nisso talvez. Se aconteceu é uma pena, circular naquela cena, mudarão o que é passado. Sempre por acaso julgar muito, e esse nosso assunto é um milagre de amizade. Foi bonito informar-me e aplicar-se a toda a gente. Agora muitos pensam estão, mas coisas podem ser diferentes. Era esse o meu intento, chamar toda a gente à realidade. A qualquer um e a qualquer momento pode acontecer uma grande fatalidade. Quem anda com as coisas é que acontece. Sempre foi assim e sempre será. Mas há sempre alguém que bebe e depois esquece de ter o prato nas mãos e depois é disto. Não só a vida, mas as drogas também, que muitas vidas têm destruído infelizmente. E há sempre alguém que paga infelizmente. E esse alguém é o pobre inocente. Como a Salomé, pobre coitada, que andava na escola legal e agora pobre desgraçada, sem saber se fica boa ou não. Nossa Senhora às duas ajuda. À mãe e à filha igualmente. Elas vão precisar muito de ajuda. E essa ajuda pode ser da gente. É verdade, Maria e Inês. Essa ajuda elas podem precisar. Isso agora acaba com vocês, por acaso elas quiserem ajudar. Por isso as duas lá vamos fazer-vos um pouco de companhia, porque delas sempre gostámos, sempre fomos boas amigas. É verdade. Somos muito amigas da Manuela e do marido, que Deus o tenha na eternidade. Por isso agora vamos lá ter com ela. Vai de conforto e a nossa amizade. Sim, lá iremos. Vamos embora. É caridade que se realiza. Vamos, está na hora de dar auxílio a quem precisa. Quando o sacerdote foi ordenado, sabia qual a minha missão. O fundamental é estar ao lado dos que precisam, não importa quem são. Isso faço com empenho. Isso a Deus me propus cumprir, porque sendo pastor de um rebanho, tenho que o saber conduzir. Quando acabou a visita, chega a nossa morte. Diz Manuela tristemente que melhor ela se sente e agradece ao Senhor, sentindo uma esperança vã, porque vai ir de manhã com a filha ver o doutor. Que mal fiz eu a Deus para desta maneira estar sofrendo. Eu já perdi todos os entes meus. Agora só me resta como a minha filha está vivendo. Ainda me aconteceu mais esta. Um maldito acidente tão atroz. O que será que mais me resta? Oh, meu Deus, lembra-te de nós. Leva-nos para a eternidade. Deixa-nos as duas morrer. Porque se não temos felicidade, o que estamos cá a fazer? Manuela, Nosso Senhor Jesus Cristo, e tu fazes esses pensamentos da lembrança. Pelo que dizias, é mais triste, mas porque perdes a esperança. Senhor Padre, eu estou cansada de viver assim o dia a dia. O que mais me resta? Mais nada, se nem sequer eu tenho um momento de alegria. Fé em Deus, minha filha, não te deixes abalar. São estes os momentos que a vida nos tira
mas é possível ultrapassar. Nós estamos aqui para te ajudar, a seres forte e teres fé. Manuela, diz-nos, se algo estás a precisar para ti e para a tua mãe, mantenhas custo de ser, nem dependes de ti. Nós estamos aqui para fazer que vocês me for preciso. Minhas amigas, eu muito vos agradeço. Tive sorte em ter duas amigas assim. Mas eu juro que nunca esqueço tudo o que já fizeram por mim. Estamos aqui para te apoiar. Dá-te força, apesar de tudo. Para que possas ser forte e enfrentar esta etapa do teu caminho. É tão dolorosa esta etapa, vendo a minha filha naquele estado. Mas é verdade que ninguém escapa ao destino que lhe está reservado. Eu já sofri tanto e agora mais esta. Será que disto eu sou merecedora? Se não sou, o que mais me resta? Será que eu nasci para ser uma sofredora? Ouvindo-vos falar, sinto até grande emoção. É certo que a senhora vai escutar o fervor da vossa oração. Eu também lá vou orar, nem que seja uma oração pequenina, porque junto à Virgem quero votar pela cura da menina. A doutorada vai dizer que nada pode fazer para curar a filha dela. A notícia vai recebendo e ela vai percebendo que a desgraça era para ela. Diz-lhe que tenha paciência e em Deus tenha confidência, não fique desesperada. São casos muito comoventes, disse-lhe, sei o que sentes, mas não posso fazer nada. De ouvir isso ninguém gosta, sendo essa a resposta à pergunta que ele fez. De novo tu examinou e à conclusão que chegou, vai-lhe dizer outra vez. Medicamentos a aparecer, que nada podem fazer ao bem que estamos a esperar. É mais amargo que o vinagre, só se for um milagre que ela se pode curar. Mas
Estou cá para lhe ajudar. Doutora, muito obrigada. A senhora ajudou-me e deu-me compreensão. Pois por tudo que me foi explicado, rezar é a esperança que me resta então. O padre Luiz e a Maria pensam ir no outro dia, vão fazê-lo sem demora. Explicam bem à Manuela que vão ir ter à capela rezar a Nossa Senhora. Pedem que cura Salomé e que tenham muita fé e que isso possa suceder. Digo agora do coração, porque os amigos sem pressão para tudo o que acontecer. Depois de ouvir a explicação, a Manuela pede então se os pode acompanhar. Nos olhos uma luz que brilha, ela quer levar a filha, mas só não a vai levar. De certo todos aceitam, porque amigos não rejeitam uma ajuda para ninguém. Todos juntos com muita fé com a Salomé, a senhora a Nossa Mãe. Já estamos novamente para saber em vossa gestão e para contares a quem que a médica te disse em questão. A médica já me explicou. Não há mais nada a fazer, porque a medicina ainda não encontrou a cura para estes casos que resolver. Manuela, me estás segura? Ainda sentes isso, não é? Então não há nenhuma cura que possa salvar a sua mãe? Não há mais nada a fazer. A Salomé está condenada a viver assim enquanto vida tiver. Por causa daquele maldito acidente ficou paralisada e isto será até quando Deus quiser. O senhor padre já é bem chegado. Ele tinha... A capela de Nossa Senhora, porque é uma vida. Vamos pedir a ela para curar desta doença que sua vida. Se vocês não se importassem, eu também queria ir. É só o que me resta e só o que me interessa, porque ela também quer pedir que me conceda uma promessa. Por mais que te sintas triste, ouve um conselho de mim. Não esqueças que vivo isto e está sempre contigo. A Salomé ficará curada depressa. Normal irá ficar, porque eu aqui faço uma promessa para a senhora se curar. Algo a vocês é para pedir, mas não sei se está bem convosco. Eu gostava tanto que a Salomé pudesse ir também lá rezar connosco. Isso nos traz muita felicidade. Como para nós é uma alegria, nós te ajudamos a levá-la com a vontade, não é verdade, Maria? Vamos preparar então, para amanhã podermos lá estar. Vamos abrir o nosso coração, para que ela a Salomé possa ajudar. Assim será. É a única esperança que tenho. Só Nossa Senhora a pode ajudar. Vou pagar-lhe uma promessa e rezar com tanto empenho que eu tenho a certeza que ela a vai curar. Salva-nos a fé. Confiemos em Nossa Senhora. Rezemos. Rezemos muito para a Salomé, porque só rezamos o valente agora. Todos juntos vão rezando e admirados vão ficando com aquilo que acontece. Ficam com medo nessa hora que a Virgem Nossa Senhora a todos eles aparece. Quem é cristão tem o direito de andar com Jesus ao peito, mas tem que ter cautela. E a Mãe de Deus vai ajudar, só ela pode curar a filha da Manuela. Se esta cena fosse real, eu juro ao pessoal que voltava a fazer. Eu tive que imaginar para se poder realizar o que vai acontecer. Se é mentira ou é verdade, não sabemos a verdade, imaginamos o que é. Mas sem ofendermos ninguém, milagres não se precaem, em esperança e muita fé. Thank you.
Eu também me senti tão esquisita. Senti algo diferente, não sei bem.
estar ainda. Ela disse que a minha filha se ia curar, que ia sair deste problema profundo e pediu muito para a gente rezar para que houvesse paz no mundo. Aqui um milagre será feito para mostrar à humanidade que a igreja em Deus e vive o seu conceito alcança a felicidade. Mãe! Oh, mãe! Eu consigo falar! Já sinto o meu corpo se abrir! Já consigo por pé! Já consigo andar! Oh, mãe! Eu já estou boa novamente! Oh, minha filha! Tu já estás curada! O pior para nós já passou. Por Nossa Senhora fostes ajudada. Tu fez um milagre e te curou. Ela era uma senhora, por muito que nem diga. Mas eu estava numa agonia louca. Eu queria dizer que era só uma amiga. Não conseguia abrir a boca. Oh, mãe, eu estou-se sincera e muito sentida. Eu não conseguia falar, mas conseguia vê-la. Ela estava sempre de branco vestida. Oh, mãe, ela era linda, brilhava mais que uma estrela. Ouvi-te dizer isso muito me satisfaz. E que no fim tudo isto se consagre. Foi aqui que Nossa Senhora nos trouxe a paz e nos realizou este milagre. Mãe, antes de a gente caminhar, se a mãe não ajudasse, seria agora. Eu queria que a mãe ficasse comigo ao rezar para agradecermos a Nossa Senhora. O Senhor Padre, a Inês e a Maria, que têm estado sempre ao nosso lado, não se vão importar para nos fazer companhia por este milagre realizado. Que não haja ilusão. A Mãe do Céu de nosso devoto, pela oração, o sacrifício e a adoração, um grande milagre aqui foi realizado. Abençoe-vos o Pai, o Filho e o Espírito Santo. E peçamos a intercessão de Nossa Senhora, para que ela, nesta caminhada que fazemos durante a nossa permanência neste mundo, nos ilumine e nos acompanhe pela vida fora. Nós fomos bem recebidos e não fiquem ofendidos no drama que nós trouxemos. Mas se tal coisa acontecer, vocês todos podem crer, não foi por isso que o fizemos. Sim, está tudo terminado e a todos muito obrigado pela vossa educação. É de certeza e não talvez que nós levamos vocês gravados no coração. Se é verdade o que existe e aqui é ruim e é triste para quem tem paciência, mas antes de irmos partir, desculpas queremos pedir aos que tiveram paciência. Thank you.
custa tanto a vida dar a despedida, todos em geral. Com vocês falamos e assim recordamos nosso Portugal. Caras conhecemos, danos que não vemos de qualquer maneira. Saudades matamos, por salões andamos, parece que estamos na Ilha Terceira. Se eu fosse à terceira, a coisa primeira, o que eu lá fazia? Família visitava e até beijos dava na calçada fria. Dava a volta à ilha, que é uma maravilha para carnaval. Passava no império, beijava o batistério, passava ao cemitério, é onde está meu pai. Thank you.
despeço agora, já chegou a hora de dizer adeus. Jovens, criancinhas, velhos e velhinhas, e aos amigos meus, para os diretores e seus sucessores, uma coisa certa: sois lindo painel de um povo fiel. Ficamos em Lowell por nossa porta aberta. Ao amigo adeus, aos amigos meus e aos que não são, tios, afilhados, irmãs e cunhados, e para meu irmão, sobrinhas que brilha, minha esposa e filha, mais de 100 mil vezes. Para os graciosenses, para os marienses, para os terceirenses e para os portugueses. Thank you.
Gostava mais uma grande salva de palma aqui à dança de Lowell, uma grande, bem forte, muito forte. E agora vamos, o nosso presidente vai entregar-vos a placa aqui à dança de Lowell. Mais uma vez, muito obrigado aqui à dança de Lowell. E uma pequena lembrança também. Em nome da dança toda, nós agradecemos. Muito obrigado a vocês todos. Boa tarde e até à próxima. Mais uma coisa que quero dizer. Eu gostava mais uma grande salva de palmas. Só essas pequenas aqui.